Bom, me encontro nesse vídeo aqui hoje para falar seriamente com vocês, porque eu de verdade, gente, hoje eu não quero zoar o Corinthians. Eu estou aqui para me solidarizar com o que o Corinthians vem passando nos últimos anos. Para pensar, torcedor. Eles acabaram de perder o Vitor Pereira, qualquer história da sogra, né? Então eles ainda não conseguiram absorver tudo isso, estão passando por momentos difíceis. Então, eu vou zoar o Corinthians? Não, não dá para zoar, né? O Palmeiras não tem mais rival aqui em São Paulo. Olha o perrengue que o São Paulo tá passando. O Santos nem para as quartas de final não foi e agora o Corinthians foi eliminado em casa pelo Ituano. Então, eu não aguento mais zoar o Corinthians. Eu não vou zoar o Corinthians. Corinthians, chupa, chupa. Ué, peraí, por que que não botou o Mundial para bater pênalti? Não dava para pôr o Mundial para bater pênalti, não? Porque você vai, né, trocar uma ideia ali com o torcedor do Corinthians. Nossa, mas o Palmeiras não tem Mundial. Não, o Palmeiras não tem mais rival, que eu estava aqui pensando, né? Falei, poxa, tem a chance da gente pegar o Corinthians na semifinal. Que legal, né? Jogar um derby. Oh, é bacana, gente. Fala aí que vocês não queriam pegar o Corinthians na semifinal. Mas eu falei, não, no fundo eu tava, não. Eu prefiro zoar o Corinthians hoje, porque, ai, que delícia. Como é gostoso zoar o Corinthians, gente. Perdeu em casa pro Ituano nos pênaltis. Eu tô ansiosa para assistir o react do Neto. Por falar em react, eu gravei aqui reagindo ao último pênalti do Corinthians. Eu vou deixar lá no Instagram, se você não me segue no Instagram ainda. Meu amigo, tu tá perdendo a zoeira, hein? Então, ó, segue lá. Cássia com K, Pode, P-O-2-G-1-I. Só vai ter eu lá, tá? Cássia Pode. Me segue lá no Instagram pra vocês verem a zoeira. Assim que terminar esse vídeo aqui, já vou postar lá a zoeira que eu fiz aí. Na verdade, reagindo ao último pênalti aqui, né? Que o Ituano bateu e fez. Fagner errou, Gil errou. Que delícia! Achei pouco. Bom, deixa eu dar uma pausa aqui no vídeo para indicar para vocês, gente, a 1xBet, maior casa de apostas do mundo. Vai começar o jogo aqui, ó, entre Bragantino e Botafogo. Então você corra lá para apostar. Use o meu cupom que é Palestrina. Gente, o valor do seu primeiro depósito vai dobrar. Eu já fiz a minha aposta, apostei no Bragantino. Acho que o Bragantino passa. Corre lá, o pagamento da 1xBet é super rápido, né? Então você tem que apostar na 1xBet e usar o meu cupom para valer o bônus aí de dobrar no seu primeiro depósito, belezinha? Eu vou deixar fixado aqui no primeiro comentário, fechou? Vamos finalizar esse vídeo aqui dando muita risada com o Corinthians. Se você, torcedor, tá assistindo esse vídeo e não deixou o like, pô, você tá vendo o Corinthians tomando no rabicó e não vai nem deixar um like nesse vídeo? Ah, amigo, deixa o like aí, vai. Tá feliz que o Corinthians tomou no fiofozinho? Então, deixa o likezinho. Adoro. Passar bem, Corinthians. Quem sabe o próximo ano aí vocês não botem o Mundial de vocês aí, né, para jogar e assim vocês consigam passar e chegar na final, né? Ou se não, quem sabe, né, porventura, assim, vocês não entrem em contato com o Vitor Pereira, né, e fala pro Vitor Pereira, é assim, amigo, estamos sentindo sua falta. Volta, Vitor Pereira, ou não, ou fica no Flamengo. É, deixa ele lá no Flamengo, ele faz a nossa alegria lá, né, no Flamengo. E o Corinthians nem precisa do Vitor Pereira para fazer nossas alegrias. Ah, o Corinthians tá bom agora. Agora o Corinthians sai. Não, esse ano, ó, o Corinthians tá, ó, filé. Vai bater no Palmeiras o ano inteirinho. Eu não consigo segurar o riso. Tamo junto, família. Vejo vocês. Até mais. Avante palestra.